Você sabia que a prevenção do câncer infanto-juvenil pode começar dentro de casa? Você vai ver agora o que a OGV fez para o CONIAC, em prol de uma campanha para você tomar conhecimento desta realidade. Participe, atente, acompanhe. Vai fazer diferença. Bom dia, sou o diretor Lisandro. Bom dia, amigão. A gente vai precisar fazer algumas perguntinhas para esse teste, pode ser? Pode. Para essa filmagem, a gente vai precisar que você acorde bem cedinho. E quando você acorda cedo, você acorda bem disposta ou acorda meio mal-humorada, cansadinha? Como é que é? Cansada. Depende do dia. Já aconteceu de acordar com dor de cabeça ou enjoada, com vontade de vomitar? Isso já aconteceu? Não. Vão ter filmagens que vão ser feitas na praia. Manchinha pelo corpo. Você tem alguma manchinha? Não. Não. Vai ter um momento do comercial que a gente vai precisar de um ataque de cócegas. Você tem coceguinhas? Tenho, só se me pegar de surpresa. Posso ver? Pode. Embaixo do braço, tem? Posso ver? Não. Ei, mas eu não tenho aqui, ó. Já percebeu em alguma foto que a senhora tirou, mesmo antiga, com flash, se a menina dos olhos tem alguma manchinha? Tá joia, foi muito bem, tá bom? Obrigado, viu? Agora vamos esperar o resultado aí do teste. Aí você vem comigo. O que seu filho fez agora não foi um teste para comercial, mas um exame para detectar sintomas do câncer infanto-juvenil. Uma doença que tem cerca de 70% de chance de cura se tratada precocemente. E eu não sou diretor de comerciais. Eu sou médico. E a notícia que você estava esperando é boa. Tá tudo bem com a pessoa mais importante do mundo para você. Mas é esse tipo de exame que pode salvar a vida do seu filho e de milhões de outras crianças.